uma visão do livramento do povo de Israel, antes da, já falando sobre a vida de Cristo. Até o verso 11, ele fala de Jesus. Só que, e parece que agora aqui, Isaías, ele está pensando, que Deus é este? O verso 12, está assim: quem mediu com seu punho as águas, e tomou medida dos céus aos palmos, recolheu em medida o pó da terra, e pesou os montes e os outreiros em balanças. Verso 15: eis que as nações são consideradas por ele como a gota de um balde, e como o pó miúdo das balanças. Eis que lança por as ilhas como uma coisa pequeníssima. Verso 22: ele é o que está sentado sobre o globo da terra, cujos moradores são para ele como gafanhotos. Ele é o que estende os céus como cortina e os desenrola como tenda para neles habitar. Pensando sobre este Deus, este é o seu Deus, entenda que ele está no controle do universo, e ele não está no controle das coisas que você está passando. Tem ciência desse Deus a qual vocês veneram e adoram e louvam, prestam culto para ele. Aleluia. E o segundo remédio, aleluia, perdão irmãos, estou gordinho, tá? Fofinho. Capítulo 4, no verso 6. Oh, glória a Deus. Louvado seja Deus. Você também pode suplicar a ele. Pedir a ele, ele é seu pai. Antes que a palavra chegue aos nossos lábios, ele conhece, ele escuta. Não só suas palavras, ele escuta os seus gemidos e até os seus soluços. Até as palavras que não chegam aos seus lábios, ele ouve, atende e inclina o coração dele para a sua vida. No livro de Salmos, número 50, nos diz assim, a respeito dessa súplica: ele é seu pai. O verso 15 diz assim: invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. Você pode colocar você pode colocar a sua causa nas mãos do seu Deus. As suas lutas, os medos, as preocupações, a sua vida, o seu trabalho, a sua família, a sua parentela, a sua nação e a sua igreja. Ele é poderoso para suprir as nossas necessidades. Aleluia. E o terceiro remédio, a qual foi lido o verso 4. Estou lendo, irmãos, porque eu tenho dois afilhados aí que eles cobram muito de minha leitura. Eles me ajudam muito, com a glória de Deus. Não estejais inquietos por coisa alguma, antes que as vossas petições sejam todos conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas com ação de graças. Nota que Paulo está dizendo que nós vencemos a ansiedade quando nós damos graças a Deus. Em uma crise nós se tornamos pessimistas, negativos, reclamamos demais, murmuramos demais, não enxergamos nada pela frente. Nós precisamos olhar para essa crise e ver algumas coisas boas
acontecendo, mostrando para nós que nossos braços não têm como nos proteger na hora do aperto. O dinheiro não é suficiente. O poder político não é suficiente. A ciência não é suficiente. Tudo que o homem tem é um recurso limitado. Precisamos entender isso para nós não se engrandecer. O homem precisa baixar a sua guarda, reconhecer que ele é homem e Deus é Deus. Que coisa boa está acontecendo, as famílias se isolaram mais ainda, ficamos muito mais próximos, conversamos mais, choramos juntos, um com o outro, celebramos mais, oramos juntos, entendo o valor que tem para você e a sua família, nesse período. E sem dúvida, ficamos tão ansiosos de poder assistir um culto presencial ao longo dessa pandemia. Quantas vezes você deixou de ir, de vir a um culto, a uma reunião dessa? Por preguiça, ou então por algo que você quis fazer. Mas durante essa pandemia, ouvimos o clamor de uma nação, através dos prédios, através de casas fechadas, sem poder sair. E muitos sentiram falta de um culto desse hoje. E aqui no Brasil, em muitos países, irmãos, muitos não tiveram o que nós tivemos aqui. Muitos fecharam mesmo as igrejas. Muitos não puderam cultuar. Tem países, irmãos, que nem abria a boca para falar de Jesus podia. E hoje nós estamos nesse país que é abençoado, uma nação eleita por Cristo Jesus. E nós temos a oportunidade de poder louvar Ele e saber que Ele está no controle de todas as coisas. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Temos que dar graças a Deus para que isso abra as nossas mentes. Oh, glória. Aleluia. O primeiro remédio foi o orar. Tem um segundo remédio, que é o pensar. No verso 8, diz assim: quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai. A mente, o pensamento, a batalha é constante. Temos que ter cuidado do que estamos escutando e filtrando, sem esquecer o que Deus é o controle. Tem muito fake news, irmãos, que espalharam desespero, medo para toda a nação. Alimente a sua mente. Eu vou repetir o verso 8 novamente. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai. Feche a janela da sua mente para o obscuro, mas abra sua mente para a verdade e as promessas. Para já finalizar, o livro aqui é extenso, mas foi rápido. Paulo, no verso 7, ele mostra para nós que colocamos isso em prática, ansiedade, deixamos de lado, saber orar, pensar e agir corretamente, experimentamos a paz de Deus. O verso 7 diz assim: e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Guardará aqui significa o sentinela, mostrar guarda diante do seu coração. Deus blindando ao redor do seu coração, da sua mente, para que você tenha a paz dele.
O verso 9: o que também aprendeste e recebeste, ouviste e viste em mim, fazei, o Deus de paz será convosco. Irmãos, essa é a ansiedade que Deus colocou sobre o coração. Não é fácil, mas é Ele que está dizendo que nós somos capazes. Glória a Deus. Paulo passou por tudo isso aqui, mesmo assim, isso tudo contribuiu para 13 cartas serem escritas. Qual que é a diferença, irmãos? Não é fácil ver as panelas vazias. Não é fácil você assistir um parente seu em fase terminal. Como depositar tudo e dizer para ele: Senhor, o Senhor está no controle de todas as coisas. Eu disse aqui que não foi fácil para mim poder estar aqui hoje. Quase estava desistindo de poder pregar aqui hoje. Deus, através da sua palavra, ele disse para mim: eu estou no controle, filho. Faça o que eu te ordenei. Faça o que eu estou te levantando para poder fazer. Leve para a minha amada igreja. Que não precisa ficar ansioso assim como você está. Eu, tudo está debaixo das minhas mãos poderosas. Não, nada vai passar, pois eu estou no controle de todas as coisas. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Este lugar que você preencheu hoje, Deus está no controle. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Quando você passou por aquela porta, Deus está no controle. Glória a Deus. Quando você se trocou hoje pensando em vir para este culto para ouvir Deus falar, Ele já estava no controle, está no controle e vai continuar estando no controle. Deus, aleluia, Jesus. Que Deus abençoe cada um aqui nesta noite. Que todos vocês e as suas famílias sejam estendidas agora com esse Deus que está no controle. Isso é promessa, irmãos. Se vocês crêem e se vocês têm praticamente, sabe a natureza, sabe da grandeza desse Deus, confia nele. Confia nele, confia nele. Deus ainda insiste com a humanidade para poder confiar nele, irmãos. Não é tempo de mimimi. Essa pandemia veio para assolar, mas em nome de Jesus Cristo, sobre aquele sangue que foi vertido na cruz do Calvário, sobre esse Jesus Cristo que foi assunto nos céus, esse Jesus Cristo que habita entre nós, esse Jesus Cristo que tem proporcionado para nós uma cidade com a qual nós vamos morar lá, esse Jesus Cristo que nos prometeu, e sejam firmes, pois eu estou convosco até a consumação dos séculos. Glória a Deus. Feche os seus olhinhos. Deus, obrigado, Pai, pela tua mensagem. Obrigado por tratar de mim, Pai. Obrigado por tratar de cada alma que está aqui, Deus. Senhor, eu venho pedir ao Senhor, Pai, que essa ansiedade, Deus, não venha nos assolar. Mas sim, ó Pai, assim que esse ano foi na excelência do Senhor, todos aqui, ó Pai, vão participar do ano triunfante, ó Deus, de 2021, Pai. Senhor, em nome de Jesus Cristo, Pai, eu sei que a ansiedade, ó Deus, às vezes assola nossos corações. Ela tenta, ó Pai, tirar nós, a nossa paz, ó Deus, diante do Senhor. Mas eu creio sim, Deus, nesta noite, Pai, o Senhor já tem revigorado todos os corações que estão aqui. O Senhor tem mostrado para muitos aqui que o Senhor está no controle. O nada foge do seu controle. E o Senhor sabe de todas as coisas. Por isso, Pai, eu lhe agradeço, Deus, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E as palmas que louvo e glorifico o nome de Jesus Cristo. É para Jesus, é para esse Deus. Glorifique, glorifique.
agradeço pela oportunidade e pelos seus ouvidos, pela atenção de vocês. Deus abençoe a vida de cada um aqui, em nome de Jesus Cristo. Eu gostaria de convidar você a ficar de pé, nós já vamos estar finalizando. No ato de fé, você, neste culto de família, que é o último deste ano, você projetasse aquele familiar seu que já está em casa, que está afastado dos caminhos do Senhor, que você estendesse as suas mãos em direção à sua casa. Nesse ato de fé, do mesmo espírito de adoração, que você pedisse ao Espírito Santo que fosse lá visitar ele neste momento. Aquele que está afastado, aquele que está acamado, que está no leito do hospital. Paizinho, eu te peço, Deus, em nome de Jesus, neste último culto deste ano, Pai, que o Senhor vai, Senhor Deus, até a nossa casa, Senhor Deus, visitando, Senhor Deus, aquele nosso ente querido que é afastado, Senhor, dos caminhos do Senhor, Pai. Aquele que ainda não conhece a palavra, aquele que está acamado no leito do hospital, Deus. Aquele que está enfermo, Senhor, eu te peço, Pai. Senhor Deus, vai de encontro a cada um, Senhor Deus, em nome de Jesus, Pai. Vai de encontro a cada família aqui representada, Senhor. Eu te peço e te agradeço, Senhor, por mais um culto, Senhor. Por cada alma aqui, Senhor Deus, por cada vida aqui representada, por cada família aqui representada, Senhor Deus. Por cada casamento, por cada filho, por cada pai, por cada mãe, Deus. Por cada um, Senhor Deus, que veio aqui, Senhor Deus, a projetar a sua família ou apresentar a sua família nas suas mãos, Pai. Eu te agradeço, Senhor, em nome de Jesus. Amém? Glorifico o Senhor pelas formas, pela sua família. O aviso que nós temos é que na quarta-feira não tem culto. Na quinta-feira tem não, tem na quinta, porque é o culto da virada, correto? Isso, na quarta-feira não tem culto, mas na quinta-feira tem culto e vai começar às 22h30. E eu tenho para te falar que a capacidade da igreja é só para 120 pessoas. Se você vir, então você vem mais cedo, vem preparado para você pegar o seu lugar, porque são só 120 pessoas, nenhuma mais não pode, porque isso vai ser fiscalizado e a gente não pode brincar com essa situação. Amém? Como é de costume, o capacete da salvação, a couraça da justiça, a sandália, a espada, o escudo da fé. Em nome de Jesus, 1000 guerreiros lutando em prol da sua vida. Amém? Vai em paz, o Senhor abençoe cada um.